Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 16 de abril de 2015. É uma quinta-feira. Nosso verbete é de número 3.359. Ele tem 6 páginas, 47 logias e 20 máximos. O tema de hoje a ser debatido é de soma lúcida, da especialidade de somatologia. E ele foi redigido pelo nosso verbetógrafo, novato, neoverbetógrafo de hoje, o professor George Washington. E é brasileiro, natural de Taubaté, São Paulo, e é graduado em engenharia mecânica. E é voluntário da Conscienciologia desde 2010, docente de Conscienciologia desde 2013 e tenepsista desde 2009. A de soma lúcida é a condição de a consciência homem ou mulher, interassistencial e cosmoética, manter-se atilada no processo de desativação do próprio soma, sem apegos intrafísicos, trabalhando as energias, promovendo a projeção consciente, interagindo com amparadores extrafísicos, facilitando posteriormente o descarte do energossoma. E aqui na pensionologia, o holopensene pessoal da readaptabilidade extrafísica, a pressão pensênica das evocações pelas consciências saudosas, o holopensene da projetabilidade lúcida, a reeducação autopensênica sobre a dessoma. E na fatologia, a educação para a dessoma, a palavra dessoma dando novo entendimento para a morte. O entendimento da dessoma pode ser o nascimento da consciência em dimensão mais evoluída. O estudo da dessomatologia visando a profilaxia da parapsicose pós-dessomática. A relevância do preparo para a partida lúcida dessa dimensão, independentemente de idade cronológica e estado de saúde física. A dessoma perto da família, a dessoma rápida e sem dor. O fim da existência terrena, podendo ser sereno e satisfatório. O equilíbrio emocional dos entes e amigos próximos, facilitando a lucidez do dessomante. A verdadeira felicidade sendo a autolucidez. E aqui na parafatologia, a dessoma aparentemente solitária, porém na companhia do amparador extrafísico. A condição da consciência mais lúcida passando pela primeira e a segunda dessoma imediatamente. A autodessoma patológica provocada pelas consciências, criando interprisões grupocármicas. A recepção pós-dessomática dentro do grupo evolutivo. A comunex afim. As práticas da TENEPS sendo ferramentas de preparação da lucidez extrafísica. A autodessoma lúcida e cosmoética do serenão. A dessoma lúcida sendo exemplo para todos. Agora aqui na argumentologia, na verdade na acabativa. Nós destacamos, então, na seção remissologia, autolucidez consciencial, comitê de para-recepção, dessomática, dessomatório, recepção pós-dessomática. E na frase enfática, a interação da consciência lúcida com a equipex especializada em dessomas facilita a recuperação da autolucidez extrafísica, o descarte do energossoma e a reintegração à paraprocedência. Na questionologia, você já pensa no momento da própria dessoma e na interassistência nos processos das heterodessomas? Com qual frequência? Quais atitudes pessoais têm priorizado com a intenção de passar pela própria dessoma com lucidez? E na bibliografia específica nós temos então duas fontes bibliográficas. Agora vamos aqui na mega-análise feita pela equipe da Enciclosapiens, professoras Ana Maria Rocha, Marilene Raganin e Socorro Frazão. Morte, partida, família, educação, destemor, cremação, planejado, aceitação, consciente, inventário.
pitanatose, desativação, parapsicose, seriexologia, dessomatologia, extrafisicologia, paraprocedência, imperturbabilidade, autodespertamento, autorrevezamentologia. Agora, professor Jorge, é um prazer ter você aqui hoje, antes da minha dessoma, prazer enorme. Agora, a gente quer saber o que motivou você a escrever sobre esse tema. Bom, ontem eu estava pensando nesse momento, né, quando surgisse esse momento, e me veio a ideia de, em primeiro lugar, agradecer todas as pessoas que me ajudaram a chegar aqui, porque eu sei que no final, normalmente, o verbete acaba não dando tempo para isso. E houveram muitos amigos que me incentivaram nessa reta final para concluir o trabalho, porque foi longo, foram mais de 4 anos que eu estou com esse verbete. E o pessoal da Enciclosapiens também, vários da Enciclosapiens também, cobrando aquela questão de fechar, de finalizar e tal. Isso é importante para quem está fazendo um verbete, principalmente com um tema desses, que é um tema complexo, um tema que envolve muitas consciências, muita formação de campo durante esse tempo. Eu comentei com a Regina agora há pouco que eu não sei se eu demorei realmente ou se houve alguma coisa feita até com uma certa planejamento, porque todas as vezes que eu estava pesquisando, Dulce, eu sentia a presença não só de amparador, mas de consciex doentia ou para ser assistida, principalmente quando eu estava lendo algum livro que tocasse no tema assim, mais da passagem, aqueles momentos mais críticos. E às vezes eu fico pensando, se eu tivesse feito esse verbete em um mês, né, quantas assistências eu teria feito? E ao longo de 4 anos eu pensei muito nesse tema, era vamos dizer, recorrente, filmes, vídeos, livros. Então eu vi muita coisa nesse tempo, principalmente no Holociclo, que já é um lugar que é um lugar bem encapsulado, né? Eles trazem as consciências. Então teve ajuda da equipe, ajuda de amigos, mas eu acho que principalmente dos amparadores extrafísicos, e a oportunidade do professor Valdo dar para a gente estar aqui hoje. Agora, por que que eu escolhi esse tema? Eu, no primeiro momento, eu não tinha entendido por que esse tema veio para mim. Eu estava na TENEPS, aliás, eu estava fazendo TENEPS várias vezes e vi o pessoal fazendo verbete, e eu não tinha a menor noção do que eu ia falar, sobre o que eu ia fazer. Tinha vontade, mas o que, que eu vou falar? Sobre o que, que tema? Não são tantas especialidades, e acabava tendo afinidade com várias, mas não me passava essa hipótese. Aí, lá pelas tantas, na TENEPS, lá por volta de 2009, 2010... veio a palavra dessoma em alto nível, que foi o primeiro nome do verbete, porque o verbete houve uma mudança de nome, que você sabe disso. E um tema até que o professor Valdo usa, esse negócio do alto nível, projeção em alto nível, não sei o que, e não é um termo que eu utilizo no meu dia a dia, não uso, nunca tinha usado isso. Me chamou a atenção porque ela veio assim, dessoma em alto nível, ou seja, uma coisa boa, né, otimizada. Aí eu falei, vou adotar esse nome. Aí eu levei para ele, você lembra disso, 3 temas. E ele apontou com o dedo dele, na época ele que escolhia os temas, e falou, não, precisamos falar mais de dessoma. O pessoal aqui na CCCI tem meio aversão a falar em dessoma. Precisamos de mais verbetes sobre dessoma. Tem pouco. Na época tinha poucos. Depois a Adriana fez, a Marisa fez, outras pessoas fizeram. O pessoal do colégio fez. O pessoal do colégio começou a fazer. Mas naquela época que eu levei para ele, se tivesse 1 ou 2, era muito. E aí, com o tempo, eu continuei não entendendo. Sabia que era coisa de amparador, porque veio na TENEPS, não veio no cinema, não veio jantando, até poderia ter vindo, mas veio dentro de um campo otimizado, que é a TENEPS. Agora, há mais ou menos 1 ano atrás, por volta disso, pesquisando a minha personalidade consecutiva, ou hipótese dessa personalidade consecutiva, que eu vi que ele teve uma dessoma talvez muito próxima disso. Ele percebeu que ia dessomar, sentiu plenamente, olha, eu vou morrer. E as familiares, as esposas, amigos, que isso? Está falando, não, não adianta. O que vocês forem fazer, não vai adiantar. Eu sei que eu vou morrer. Chamaram médicos, naquela época não tinha remédios aí, como é que se fala? Antibióticos, essas coisas todas. Era uma infecção na garganta. Coisa que nessa vida eu vi muito com isso quando era criança. Tinha muita infecção na garganta. E ele, com isso, ele sentiu, eu não sei, intuição, alguma coisa que estava chegando a hora. Ele não se desesperou,
ficou super tranquilo. Quem estava mais desesperado era o pessoal no entorno, querendo fazer alguma coisa para ajudar, ainda preocupado com o que ele estava falando, realçava mais. Ele falou, não adianta. Aí fizeram sangria, um monte de coisa, chá, coisa na boca e tal, resultado. Ele fez o testamento, conversou com todo mundo, explicou, deu as dicas do que deveria ser feito depois da dessoma dele. Isso começou no dia 12 de dezembro de 1799. Quando foi? No dia 14 de dezembro, ele deitado na cama, ele dessomou tranquilamente. Pelo menos é o que relata a história, e eu não tenho essa recordação, ainda estou trabalhando com a hipótese. Mas vem de encontro a um tema que me veio no colo do nada. E eu pesquisando essa pessoa, essa consciência... É interessante, é uma boa coincidência. Entendeu? Então eu falei, deve ter algum tipo de responsabilidade minha. Se eu fui essa pessoa, eu tenho que agora me colocar dentro desse contexto. Buscar mais. Por que que, se eu era daquele jeito, da onde que vem isso? Provavelmente de outras vidas, senão não chegaria naquela... já nessa situação muito favorável. Então, deve ter tido alguma coisa já anterior a isso, né? Mas a história toda, a história mais ou menos, essa, é isso. Agora, Jorge, só voltando àquela questão do timing, do verbete, né? É claro que tem várias abordagens para esse assunto, né? Não estou falando que é o seu caso específico. Mas é claro que os amparadores, em geral, aproveitam... os momentos da escrita, a pessoa está evocando, pensando sobre aquele assunto, pesquisando, tem toda uma evocação e a criação de um holopensene propício a fazer assistência relacionada àquele tema. Isso é um fato, isso é batatófilo em termos de vivência de todo mundo que escreve. Mas o que, que eu queria lembrar, que aí sim não é exatamente, não necessariamente para o seu caso. É uma colocação genérica, né? O que a gente tem que cuidar é que o timing da escrita também tem que ver as consciências, não é verdade? Então, tem que fazer essa conexão. É claro que os amparados, se a pessoa está demorando demais a escrever um livro, um artigo, mesmo um verbete, se ela está, por N motivos pessoais dela, está demorando demais da conta, é claro que os amparadores vão usar aqueles momentos de escrita e de concentração, e que é claro, a pessoa está ali de mental soma, vai ter mais capacidade de fazer assistência ali diante daquela evocação. Mas também tem o outro lado das consciências esperando assistência, não é verdade? E aí então a gente tem que pensar nesse timing, eu acho super importante. Meio termo que atenda os dois. Exatamente, porque claro, também precipitar e fazer de qualquer maneira, só por fazer não adianta, não resolve, né? Até porque não tem muito material para você pesquisar. Você fica mais difícil. Inclusive um material pessoal, vivência pessoal, né? A gente não consegue lembrar das dessomas. Eu até brinquei com uma pessoa aqui da Conscienciologia e falou, mas como é que você sabe de dessoma, né? Eu falei, só falta eu ter que dessomar para avisar, mas aí é aquela história do morrer uma vez para fazer um teste. Vivências pessoais. Não tem como. Pretéritas ou futuras, nesse caso. Não tem jeito. E aí você acaba tendo que pegar muita coisa de teoria, muito case de pessoas que passaram, EQM, relatos, para compilar tudo isso e, ao mesmo tempo, ainda as consciências chegando para você poder ir assistindo e mantendo aquilo ali, né? Porque vem contra a pensene. Vêm situações que são contraditórias ou contrárias àquilo que você está lendo no livro, que tem lógica, né? Aí vem, não, mas não é assim, comigo não foi assim. Por que que você está dizendo que é assim? Por que que o livro está dizendo que é assim? Aí você tem que fazer todo um esclarecimento pensênico em cima. Agora, Jorge, a gente tem aqui algumas perguntas teletertulianas. Então, a primeira aqui na Fatologia, página 14, sexta linha. Ele pergunta se você pode nos falar quanto ao autoposicionamento de ponta sobre as reflexões relacionadas à dessoma. Como ter essas autorreflexões a respeito da própria dessoma? Então, o próprio termo dessoma e dessomatologia já é uma verpon, né? Uma neo-verpon que o professor Valdo criou aí, porque o que se utilizava muito era morte. Hein?
era morte, era esse tipo de coisa assim, bem para baixo, que era, significava quase que um encerramento de uma existência. E a palavra de soma, ela vem já para reformular esse conceito. Então, começa por aí, né, que já é uma palavra de ponta, nova. E o autoposicionamento seria juntar o posicionamento da pessoa novo com uma palavra nova. Ele assumiu um posicionamento novo perante essa situação de encarar que a dessoma pode ser para nós intrafísicos um final de uma existência somática. Por outro lado, ela é uma ressoma extrafísica e talvez, depende de cada caso, talvez um começo de uma nova jornada de trabalho que se inicia num novo patamar, dependendo do nível da pessoa, ela já vai mudar para a procedência, ela já vai ter novos serviços, trabalhos. Então, esse autoposicionamento de ponta está relacionado, penso eu, diretamente com isso, né? Com um posicionamento inovador, um posicionamento corajoso, por que não? Porque todas as vezes, eu não vou dizer todas, mas a maioria das vezes que eu fui falar sobre dessoma, parecia coisa mórbida. Parecia coisa que a pessoa está evocando, está puxando aquilo. É, a maioria das pessoas, infelizmente eu tenho que falar isso, né? Tem até a Regina do meu lado, está do Colégio Invisível aqui da Somatologia, a maioria não encara isso como uma ciência, não encara isso como um estudo, como um conhecimento igual aos outros. Porque se você for pensar, todos vão dessomar, isso é um negócio que não tem como escapar. Eu estava comentando também ontem com uma pessoa, você pode escolher ser médico, você pode escolher ser engenheiro, você pode escolher morar num país, agora escolher dessomar ou não, não tem como. Então você vai ter que dessomar. A hora, o momento e a condição, cada caso é um caso. Então, até o professor Valdo colocou numa pensata dele que eu achei muito interessante, que cabe aqui, quanto mais evoluída a consim, mais natural se torna a dessoma para ela. Se pegar o exemplo do Serenão, que ele faz um planejamento de ponta da autodessoma, a gente começa a perceber que a dessoma na nossa vida, ela tem que fazer parte o tempo todo, porque nós não sabemos o momento que vamos dessomar. Isso é um posicionamento de ponta, inovador, claro. De vamos dizer assim, de coragem, por que não? Porque a sociedade, ela vai achar que você é pirado. Vai achar que você está fora da casinha. O Jorge, agora achei muito interessante aqui na fatologia, a segunda frase que você colocou, logo na primeira linha, página 14, que é a palavra dessoma, dando novo entendimento para a morte. Né? Bem que a gente falou. Pois é, dentro do que você falou, né? Porque a palavra morte, nos dicionários, né, é uma questão de cessação, de fim da existência, né, de qualquer ser, enfim. E justamente a dessoma já é a acepção do descarte, né, pela definição de dessoma. Que tem é o descarte de um veículo de manifestação, que é o soma. É. Ou seja, é completamente diferente do conceito de morte. Cessação, de interrupção da existência. E isso acaba fazendo algumas pessoas, pensarem que não existe vida após a morte. A gente escuta na televisão, atores, pessoas maioria. Até intelectuais, dizendo, não, a vida é só essa. É bobo daquele que fica preocupando com a próxima. A gente tem que viver a vida, é o hedonismo, né? Tem que viver a vida curtindo e aproveitando o máximo que puder, porque só tem essa. Justamente, às vezes, a influência dessa palavra morte, que é o fim. E não é, né? É mais uma colocação em cima dessa questão da palavra morte, que ela também está muito vinculada à perda, né? Então, essa palavra perda, ela tem um peso dentro da história, né? Da história humana, né? Que é muito significativo. E a palavra dessoma alivia isso no momento que ela fala descarte, desativação. Não é uma perda, né? Não é uma perda efetivamente. É um descarte, uma desativação de um corpo, mas você continua. Né? Então, a palavra dessoma traz um novo sentido e aí vem a questão
do posicionamento, do autoposicionamento em relação à compreensão do processo da desoma, né? Porque na prática a gente já faz isso no dia a dia com um monte de coisa. Por exemplo, você está usando um carro, chega num determinado momento que você não pode continuar mais com aquele carro. Já foram tantas revisões, o desgaste é tão grande, começa a ser um risco você viajar e usar aquele carro, né? E com roupa, e com sapato, enfim. E por que, que essas coisas são fáceis de serem descartadas e o corpo, que é uma vestimenta para essa dimensão, é tão difícil? Então a pessoa tem que refletir. Esse é um veículo para essa dimensão, para outra não serve. Agora, mais uma pergunta aqui na fatologia também. Essa pergunta, assim como a primeira, é de um teletertuliano assíduo nosso. Ele é de Curitiba, mas hoje ele está perguntando de Puerto Varas, no Chile. Ele é tão assíduo, muito bacana, que ele viaja e continua assistindo as tertúlias, mandando perguntas, é muito bom. Então, na fatologia, último item. Por que dificilmente vemos a verdadeira felicidade sendo a autolucidez? Por que procuramos outras formas de felicidade normalmente? Então, existem algumas linhas aí de conhecimento que falam bem essa questão do que a Regina falou, indo por essa linha, que considera as coisas materiais como a verdadeira felicidade, né? E a questão do desejo. Eu não me lembro com certeza se é o hinduísmo, o taoísmo, acho que é o taoísmo que fala isso, que o grande mal da humanidade é o desejo pelas coisas materiais, pelo que ela não tem. E ela não enxerga a real necessidade nossa, né, que nós estamos aqui para quê? Aprendizado, desenvolvimento. E isso tudo leva ao quê? A maior lucidez. O conhecimento traz o quê? Traz lucidez, traz luz. Aonde não tem conhecimento, tem escuridão, não tem luz. Então, quando você começa, e eu sinto por mim, no meu caso, falando, depois que eu entrei para a Conscienciologia, o conhecimento que eu adquiri, as informações me trouxeram muita lucidez em muita coisa. Coisas que eu não imaginava que tinha esse bastidor ou tinha esse conhecimento por trás. A Conscienciologia me trouxe isso nesse momento, vamos dizer assim, me completando em alguns temas. E eu tenho certeza que ainda falta muito, o caminho é muito longo ainda para se alcançar. A gente vê todo dia o professor Valdo na mini tertúlia, ele dizendo, olha, isso eu ainda não sei. O que, que a CL vai fazer depois, eu ainda não sei. Tudo que o Serenão faz, eu ainda não sei. Então, ele, que para nós é um exemplo de conhecimento, ainda tem muito o que saber, imagina a gente. E essa verdadeira felicidade, pelo menos do meu ponto de vista, é quando você consegue um nível razoável de lucidez. Um nível que você começa a entender o que é sincronicidade, por que aquelas coisas estão acontecendo na sua vida, o que vai acontecer depois da sua dessoma, por que você está nesse momento, a Proex, o que tem a ver com você. Tudo isso traz no bojo lucidez. As pessoas estão no dia a dia fazendo coisas que não sabem por que estão fazendo, trabalhando num lugar que não sabe por que está trabalhando. E aí, né, Jorge, eu acho bem interessante, você comentou sobre algumas religiões, né? Mas se a gente for parar para pensar, a maioria delas, a questão da própria religião em si, tem na base, na raiz, essa questão da interrogação humana sobre a origem, a procedência, né? E distorções junto. E justamente o que seria a solução, a resposta para isso, que seria a autolucidez, o autoconhecimento, a questão da autoconsciência multidimensional, justamente vai de encontro, vai contra qualquer abordagem religiosa. E é isso, completando o que você está me falando agora, emendando, é bem isso. A lucidez é o quê? É o autoconhecimento. Começa com a autopesquisa. A Conscienciologia, ela propõe basicamente isso, né? É o princípio da descrença, é você fazer pesquisa constantemente. Ele ainda fala, o conscienciólogo, ele é um pesquisador eterno. Ele não para de pesquisar nunca. Quanto mais se pesquisa, mais se sabe de si mesmo e do contexto, mais lucidez acaba tendo, né? Eu acho que o caminho é esse. Quer perguntar?
É página 14, Fatologia, quinta linha, de baixo para cima. A opção pela cremação facilitando o desapego do corpo e a preservação do meio ambiente. Eu considero que isso seria muito interessante você afirmar, reafirmar para os teletertulianos, porque na nossa região, inclusive, nós não temos crematório, né? Então seria muito interessante as suas colocações com vistas a fortalecer esse entendimento. E depois eu tenho outra pergunta, tá? Eu estava comentando agora há pouco, até com a Keiko aqui, a questão do livro Voltei. É um livro espírita que fala do Jacó. E ali, porque são duas situações aqui, né? É a questão do desapego, facilitando o desapego, e a preservação. Então vamos falar primeiro do desapego. É, pelo menos o que se sabe, o que se pesquisa, essa questão da dessoma, se a pessoa tem muito apego às coisas materiais, ela acaba criando vínculos energéticos, ligações, liandres, né? Como é que fala a palavra? Liames? Liames. São tipo octópodos que vão, vamos dizer, aqueles raios, aquelas situações energéticas que vão se apegando àquele material. E a pessoa, continuando com o corpo dela ainda, vamos dizer ali em estado de decomposição ou não, o psicossoma dela ainda continua conectado com aquele corpo físico. Existe um período ainda que ela continua. Existem casos que a gente sabe até de a consciência ficar grudada ao corpo devido até o apego ao corpo dela. Então esse pessoal que é muito ligado à aparência, modelos, não estou dizendo todos, mas a grande maioria, né, que se preocupa muito com a estética, aquela coisa exagerada, patológica, ela acaba achando que a vida dela é o corpo. Ela não entende que é uma consciência que está em constante mudança. Para ela, a vida é o corpo. Então, ela tem um apego já de cara pelo corpo. A pessoa que não tem esse apego ao corpo, muitas vezes tem apego aos bens materiais, apego à família, apego ao lugar. E isso tudo fica conectado energeticamente. Então, quando você vai para uma cremação, você rompe, em primeiro lugar, essa ligação tua com o corpo. É, corta todas essas ligações energéticas com aquele corpo, vira cinza. É o mesmo caso, por exemplo, da você queimar uma casa ou queimar ou destruir um lugar que tem energia negativa. Às vezes você vai lá, trabalha energia, não é o suficiente, está tão carregado ali que você tem que destruir. É a destruição cosmoética, você tem que destruir aquilo, botar no chão. Então, literalmente, muitas vezes o corpo você tem que cremar ele para poder romper isso. Agora, pelo menos o que diz a pesquisa é que tem que levar 72 horas, o ideal, para você fazer a cremação, para que não haja, você vê a ligação, repercussão com o psicossoma. Se for levado esse corpo antes de 72 horas para a cremação, pode acontecer da consciência sentir algum tipo de impacto daquilo ali, daquela cremação. Então, isso aí também já é o suficiente para deixar mais a coisa mais, vamos dizer, mais tranquila para a cremação. Mas a importância da cremação, nesse sentido do desapego, é o rompimento do elo do psicossoma com o corpo físico, em determinados casos mais patológicos. E na questão do ambiente, é a questão da poluição, né? Porque o corpo ele vai degradando, vai formando aquele chorume, né? Não é à toa que muitos cemitérios, nós temos uma arquiteta aqui na frente, a Dulce, aqui, que pode até colaborar com isso também. E é uma coisa que eu nunca tinha pensado nisso, você vê? Por que os cemitérios são feitos em morros, né? São feitos no alto. É, pelo menos no passado era assim em alguns lugares, né? Quando é feito mais na superfície ou na planície, a tendência é alcançar o lençol freático. É, mais rapidamente. Mais rapidamente. Mas tem problemas sérios em grandes cidades de contaminação de lençol freático. Na Europa, então, é mais comum. Agora, mais em todo canto, né? Isso sem falar, né, Jorge, da questão da degradação urbana, né, dos arredores. Sempre cria um problema, um estigma urbano. Então, são várias. A questão energia, da superpopulação. Né? E a energia que fica naquele lugar. Sim, não é à toa que cria o estigma, né? Já tem aqui, as pessoas sentem. As pessoas podem não saber que é energia, mas elas sentem. Não, eu pegando você como exemplo de arquiteta, né? Você vai fazer uma reurbanização. Você tira aquele cemitério dali, você vai construir coisa em cima, como é que fica aquela situação? Ah, pois é, aí é um aqui, outro problema. Por exemplo, né, teve o caso que o senhor Valdo falou, que foi cemitério de índio, alguma coisa com índio aqui, e teve Sambaquis, vários, né? E teve vários processos de assédio, de interferência de índios e concierges com a chegada da Conscienciologia.
Agora, você imagina um lugar que foi um cemitério com centenas, sei lá, de pessoas que foram enterradas, você tira tudo aquilo, se é que tira, tem casos que eles não tiram, eles já fazem ali logo, né? Você sabe disso, não conta para ninguém, compra um terreno com preço melhor, tira os túmulos, faz aquilo e constrói em cima. Aquele filme Poltergeist, o número 1, a história toda é uma ficção, mas é baseada nisso. Quando as consciências começam a atacar o pessoal, que ali era um terreno que era cemitério, e um especulador imobiliário foi lá e construiu aquele conjunto de casas em cima, e as consciências começaram. Então, é um processo, é um problema muito grande esse negócio de enterrar pessoas. É complexo isso aí. O ideal, na minha opinião, é a cremação, que resolve tanto para a consciência quanto para quem fica aqui no intrafísico. É mais caro, parece que Foz não tem, eles estão pensando nisso, né? Você que deve estar mais por dentro, não sei. Eu não tenho acompanhado, não sei qual é a última solução, né? Se você quiser atualizar, Celina. Inclusive, eu já fiz, publiquei na Gazetinha, tudo isso várias vezes, pedidos, né? Notas solicitando a colocação de um crematório em Foz, e existe um estudo. Mas esse estudo tem sido postergado porque tem duas solicitações de novos cemitérios, e isso envolve questões capitalistas, né? E estão postergando a questão do crematório. Consideram que é muito caro, o valor não atenderia à demanda local, isso tudo. Mas é uma necessidade real, porque Foz do Iguaçu é uma cidade turística que compõe, né, a tríplice fronteira, então poderia muito bem ter esse crematório. É uma questão que acho que a própria Conscienciologia poderia, a Cognópolis, solicitar, fazer também uma pressão social, né, para que isso se instale aqui. Né? Por isso que eu perguntei. Vamos tentando, né? Quem Você sabe. Uma das hipóteses, muitas conquistas já uma das hipóteses vem acontecendo. Dos, né, maias terem sumido lá em Yucatán, eu estive lá com a minha esposa, com a Mary, e o guia turístico, ele mostrava que existia um poço de água num lado e era um outro poço de sacrifícios, mas era uma distância de 100 metros, sei lá, um do outro, em que eles faziam sacrifícios para os deuses, questões da natureza e tal. E a hipótese que o guia levantou foi a contaminação daquele poço com outro poço de água. Ah, eles não tinham essa noção. Provável. E aquilo foi matando gradativamente o povo todo e acabou dissipando ali no Yucatán, naquele pedaço. Chamou a atenção da gente porque eles não tinham essa noção. Para eles era um poço e o outro não tinha nada a ver uma coisa com a outra, né? Jorge, a segunda pergunta é na própria fatologia, na nona linha de baixo para cima. Fatologia? Fatologia, página 14, nona linha de baixo para cima. A dessoma rápida e sem dor. Tá. Eu gostaria que você complementasse essa colocação, né? Porque pode ser com dor. Inclusive, um livro que eu não sabia dessas duas possibilidades, né? Tem um livro chamado A Transição Chamada Morte. E aí é um caso de recordação, estava comentando até com a Regina a respeito disso. Para mim, toda morte vinha com dor. Essa é a ideia que eu tinha, né? Aí, pesquisando aqui, ele relata experiências aí, tal, de pessoas, inclusive, falando. O processo todo da dor, vou falar os dois casos, tá, Sueli? Quando a pessoa tem um apego a querer viver, mas não tem mais condições de vida, ou seja, o corpo já está num estado que não tem mais volta, seria aquela falência dos órgãos, metástase, uma situação em que a dessoma ela já é anunciada, mas a pessoa luta para continuar vivendo, ou até os médicos, né, fazem todo o esforço, que a gente entende, é acompanhado de dor esse processo, que é o processo que antecede a morte. Então tem muita dor nesse processo. Jorge, só um parêntese. Você tá, é bom clarear o que você está chamando de dor, porque tem uma abordagem que é a dor física, somática. Isso, é a física, e somática. E tem aquela outra dor mais ampla e mais psíquica e emocional. O que me parece no caso justamente é a física, porque ela ainda está ligada ao corpo. E no momento da morte em si, me parece que nenhuma consciência sente dor. Que eu estou dizendo naquele momento exato ali, que há o desligamento. Da ruptura, né? Há o desligamento. Você estava, o dia até que eu perguntei para o professor Valdo isso, né, confirmando. E a dor pode voltar no outro lado, ou não. Depende de como que a pessoa vai, vamos dizer, retornar, né, ou reorganizar a cabeça dela do outro lado.
Né? Então, o momento em si ali da morte não tem dor, que pode ter antes ou depois. No caso aqui, que eu estou querendo dizer aqui, rápida e sem dor, é quando, porque esse verbete é um verbete homeostático, ele está ligado à amparabilidade, ele está ligado a merecimento, ele está ligado a uma questão de ajuda extrafísica. Então a gente sabe que tem determinados casos que a pessoa ela dessoma com um infarto, dormindo, aliás, com aquela parada cardíaca, ela está dormindo. Tem muita gente que sonha com esse tipo de morte. Ah, eu queria morrer dormindo. Né? E como hipótese, a gente sempre está trabalhando como hipótese, que eu acho que em alguns casos são merecimentos. Né? A pessoa ela concluiu o trabalho dela, até citando a minha personalidade consecutiva, né? Eu vendo tudo que ele fez, não tinha mais nada que ele fazer. Você sabe de quem que eu estou falando, não tinha mais nada que ele fazer. Ele já tinha feito tudo, já estava com 69 anos de idade. Teoricamente, eu acredito que ele deva ter atingido um nível de complexo. E aí houve essa infecção para ter alguma coisa, uma razão, porque você tem que morrer de alguma coisa. Né? E aí foi aquela tranquilidade. Então o que eu entendo nesse caso aqui são casos em que há realmente um amparo, há uma situação em que a pessoa ela entra num sono, não sente nada e passa desde antes até depois, mesmo sendo rápida, ela entra naquela situação de descanso e sem dor nenhuma. Eu gostaria de complementar aqui, Jorge, que eu acho que pode aproveitar para usar exatamente a palavra-chave do verbete, que é a lucidez. Ou seja, quanto mais a pessoa está lúcida, mais ela pode perceber a dor que é do corpo físico, a dor que é emocional. Então, se ela está lúcida, ela pode saber, bom, o meu corpo está doente, ele tem dor. Mas se eu estou lúcido, o meu psicossoma não precisa mais sentir aquela dor física. Já é um desapego, né? Já é um desapego, né? Então, complementando aqui mesmo a questão da proposta do verbete. Quanto mais lúcido, mais eu posso entender o que é a dor física, o que é a dor emocional e separar do soma e do psicossoma e do pós-dessoma, né? O que é a situação pré-dessoma, o que é a situação dessomante e o que é a situação pós-dessomante. E aí tem a questão do descarte do energossoma, né, que é bem importante. É. Que habita a mitose, no caso aí. É, né? Para a evitação de qualquer dor extrafísica. Né? Porque eu já coloquei isso aqui também, justamente para criar esse tipo de discussão e alertar algumas pessoas, porque a maioria tem medo da morte, porque acha que toda morte é sofrível. Aquela coisa, como é que vai ser e tal, tudo bem, tem casos que são assim mais doloridos ou mais, né, antes, mas o momento em si, a passagem, tudo leva a crer que não aconteça nada ali, é um sono, uma anestesia profunda e a pessoa logo já está do outro lado, o que vem depois, aí cada caso é um caso, né. Jorge, eu tive duas retrocognições no momento da morte, né, e as duas eram onde o corpo ia realmente sentir muita dor. Mas foi bem paradoxal, porque na hora que aconteceu o processo da dor, eu saí do corpo, né? Então aquela sensação é agradabilíssima da experiência, né? Da hora do desvínculo com o corpo, né? Então era vendo o corpo sofrendo lá, né? Atrocidades, e a sensação agradabilíssima da projeção. É, tanto foi bom você ter falado, tanto é que tem casos de EQM que a pessoa não quer voltar mais. Ela vai, ela teve um acidente, um traumatismo craniano, sei lá, alguma coisa assim, em que ela se sente tão bem fora do corpo que ela não quer voltar mais. Aí ela lembra que o corpo dela está todo estourado, mas é pro-ex, é a missão dela, o que ela vai ter que fazer, ela vai ter que encarar aquilo. Fernanda, no seu caso, foram então retrocognições. E o tipo de dessoma era o quê? Era a doença? Era... Não, eram assim, seria, sabe assim, quando arrastavam, né, as pessoas num cavalo, né? Então, na hora que o cavalo começou a andar, né, arrastando o corpo, o físico era homem, né? E eu saí do corpo e aquela sensação. E a outra questão da escravidão, na hora da chibatada, assim, que ia começar, né, a chibatada no tronco, né? Daí também foi a hora agradável. Nossa, interessante essa experiência. Jorge, bem, esses cases são muito bons. Tem, né? A questão do livro também da Lucy Luft, né? É. Da, eu voltei para contar. Em que ela passa por um afogamento e ela não sente nada. A gente pensa, nossa, a pessoa morreu afogada, deve ter sofrido, né? Mas antes do processo mesmo
do afogamento, normalmente o psicossoma já está fora do soma. Né? No caso, só para clarear para os nossos telespectadores, é um caso de EQM. É um caso de EQM, porque ela não... Esse caso citado aí do afogamento. Né? Da Lucy. É o último. É esse livro aqui, né? Já saiu lá. Enfim. Tudo bem, gente? Quem quer perguntar? Oi. Na página 14. Na verdade, eu tenho três perguntas para que você possa explanar melhor, tá? A revelância do preparo para a partida lúcida dessa dimensão. Fatologia? A patologia. Que linha que está, você sabe? Na página 14. Qual é a linha, você sabe, mais ou menos? A quinta. Aqui, de cima para baixo? A sexta, desculpe. Ah, está no finzinho, tá. Revelância do preparo para a partida lúcida desta dimensão, independentemente de idade cronológica e estado de saúde física. Então, essa ideia aí eu obtive no Holociclo, nessas pesquisas lá, me veio assim esse insight, e eu senti um acoplamento de amparador naquele momento, para deixar assim a situação bem clara, que... A maior parte das pessoas tem uma ideia de que vai dessomar quando ficar velho, ou quando ficar mais idade, ou quando ficar no fim da vida, né? E nós precisamos pensar a respeito disso, porque o preparo para dessoma, ele precisa ser feito a qualquer momento. A gente não sabe quando vai dessomar, se vai ter uma idade cronológica baixa ou alta, se vai estar com saúde ou vai estar doente. Porque nós pegamos esse exemplo do avião da Wings aí da Alemanha. Ali, quantas pessoas que dessomaram que não tinha doença nenhuma? Quantas pessoas ali que dessomaram que eram jovens? Que estavam assim na flor da idade, com projetos de vida, cheios de alegria, de saúde, e que, penso eu, jamais iriam pensar em dessomar naquele momento. E um dos maiores problemas que eu vi nessa pesquisa, nesses estudos, são essas dessomas abruptas. São esses rompimentos assim, momentâneos, em que a pessoa ela não tem ideia, ela não sabe que vai dessomar. E isso, para mim, pelo menos, é o maior trauma que pode ter na questão da dessoma, é a dessoma inesperada. Né? Sequer passava pela cabeça da pessoa a dessoma, apesar dela saber que um dia ela dessomar, ela não pensava nisso naquele momento. Então, é importante, principalmente nós que estamos dentro da Conscienciologia e estudamos os temas, né, que são prioritários, e a dessoma, no meu ponto de vista, é extremamente prioritário, porque depois da complexa, o que vem é a dessoma. Algumas vezes vem uma morex e tal, mas não importa, a dessoma ela vai vir. E tem o caso que o professor Valdo citou, que nas próximas vidas, muitos de nós vamos participar de mini-proexes. Nós vamos ter trabalhos aí específicos, né, de resgate na baratrosfera. Alguns casos nós vamos ter que fazer assistência para esse pessoal no intrafísico. Vamos ter que ressomar, participar da vida junto com essas pessoas, ou com essa pessoa, auxiliar no encaminhamento dessa pessoa, desse grupo, e depois partir. E muitos casos pode ser até com 10 anos, 15 anos, 20 anos, 25 anos, mini proex. São coisas que encaminhou, você já tem que ir para uma outra missão. Então... Tem uma pergunta aqui, Jorge, que é sobre isso também, que é na paradoxologia, mesmo assunto, que ela pede para você expandir dentro dessa linha. Paradoxo de viver como se nunca fosse dessomar, tá bem dentro porém disso. Tendo a autolucidez de poder dessomar a qualquer momento. Por isso que eu já coloquei nesse paradoxo, porque é uma coisa meio estranha, se for pensar. Você vive pensando que vai viver eternamente, porém pensando que você pode morrer a qualquer momento. Isso, qualquer instante, né? Em qualquer instante. Isso é uma coisa extremamente paradoxal. Posso, se você colaborar? For pensar. É uma coisa que eu tenho. Obrigado. Uma coisa que eu tenho observado, a necessidade, inclusive, foi um verbete que a Kátia Arakaki defendeu, não lembro o título agora. A questão da auto-organização... Preparo para dessoma. Preparo para dessoma, exatamente. A necessidade da auto-organização em termos de documentos, de tudo na vida, no dia a dia, já num preparo para essa dessoma.
Inclusive, era um fato que eu usei na dessoma dos meus familiares, tudo isso, e eu considero que seria até interessante você abordar também, Jorge, no sentido de mostrar ao Tertuliano, né, o quanto é importante se estar auto-organizado para a dessoma. Então, Sueli, você já me dá uma brecha para mim falar a respeito de um livro que até as pessoas podem ver, Claro Como Dia. Esse livro mostra uma pessoa, um executivo de alto nível, de nível de CEO, aquele executivo mesmo que trabalhava intensamente no dia a dia, dentro do materialismo total, aquela coisa, e de repente ele começa a ter alguns sintomas no rosto, no corpo, algumas coisas lá meio esquisitas, que ele vai no médico e aí o médico dá 3 meses de vida para ele. Eu estou resumindo, porque a coisa vai assim, né, nos exames, aquela coisa toda. E aí, ele não se desesperou, né? Ele pensou assim, puxa, eu sou um cara estrategista, usei estratégia a minha vida inteira, tenho sucesso na minha carreira. Por que isso está acontecendo comigo agora? Aí veio a ideia dele de usar toda a estratégia dele como executivo para preparar a morte dele. E caía naquilo que eu falei no começo. Muitas pessoas diziam que era uma coisa mórbida, como é que ele poderia falar com tanta frieza, né? Porque falar em morte parece que a pessoa é fria, né? Como é que ele poderia tratar o assunto com tanta tranquilidade? E a esposa dele compartilhando isso, porque os dois parece que tinham um entrosamento, um sinergismo muito grande durante a vida. E ela, nesse momento, apesar da iminente perda do companheiro de muitos anos, da paixão da vida dela, aquela coisa toda, ela ajudou no processo dele de fazer isso que você falou, de testamento, de encaminhamento, de todas as coisas. Até porque ele tinha certeza que em 3 meses ia acontecer isso. Não existia um processo de câncer no cérebro, um negócio brabo, complexo de mexer, não tinha como. E tinham 3 cânceres. Ele disse que gostava de jogar golfe, né? E cada câncer daquele era uma bola de golfe. Eram 3 bolas de golfe na cabeça dele e tumor. E o médico falou, esquece, não dá para abrir. Se abrir, aí que vai estragar tudo de vez. O negócio é você ficar aí, não viajar. Aí ele falou, ou eu deito e fico quieto esperando a morte, ou eu me preparo e uso todos os atributos que eu tenho, até para dar um exemplo e escrever o livro, que foi o caso dele, né? Eugênio O'Kelly. Né? Minhas homenagens para ele, que esse livro aí, com certeza já ajudou muita gente e vai ajudar. Existem muitas pessoas que estão nessa situação aí de terminal, em hospitais, ou até mesmo com câncer, que não sabe se vão obter cura ou não, porque é uma caixa preta, você não sabe se vai ter cura, ou se a quimioterapia, a radioterapia vai ajudar. Algumas vezes ajuda, mas outras não. Então, esse negócio de planejar a morte, as pessoas precisam desmistificar isso, planejar a dessoma. Isso é um negócio muito sério. É lógico que você não vai planejar que você vai morrer o mês que vem. Você não tem essa notícia. Jorge, mas você tem que pensar nessa hipótese. Isso vem contra, Jorge, corroborando a questão que nós temos valores intrafísicos muito grandes. E o planejamento da dessoma vem justamente na contramão desses valores intrafísicos da matéria. Totalmente. Agora, você me lembrou um filme, que se não me engano é do Jack Nicholson com Morgan Freeman, que eles estão para morrer, eu não lembro o nome, eu não lembro o jeito, mas eles vão morrer. Antes de partir. Eles começam a aproveitar a vida de um jeito interessante. Eles fazem uma lista de desejos. Eu não lembro o final, mas também não vou comentar, mas parece que eles começam a curtir do jeito. A vida interessante, né, a abordagem. Antes de partir. Olá, Jorge. Só complementando aqui, eu queria saber se você... se você aplica... E sugerir para colocar na tecnologia a técnica de mais um ano de vida. Não, eu ainda não tive oportunidade de fazer esse curso. A sua opinião, a sua indicação é bem dentro do contexto. Minha esposa chegou a fazer, falou muito bem do curso. O Oswaldo está aqui, a esposa dele também fez. Todas as pessoas que eu soube que fizeram, mexeu muito com as pessoas nessa questão, né, da ProEx, principalmente da Complex, né? Porque, em primeiro lugar, eu vejo que esse curso está voltado para a questão do Complex. Aquela pessoa que está com um monte de coisa parada, mal resolvida, então ela entra nesse curso para levantar um poeirão. Né? E se eu morresse daqui a um ano? O que eu vou deixar para trás? O que está faltando para me mexer? É um verbete, é um voluntariado, é a mudança? Sei lá.
O que está faltando é um desafeto, isso, esses reconciliações, mexe com tudo que a pessoa está, vamos dizer assim, relevando, deixando de lado. E aí é lógico que na maioria dos casos, né, praticamente ninguém morreu depois de um ano, né? Mas o que eu achei interessante foi um relato que a Beth me falou na época, comentando com a gente, que o amparador fez com ela como seria se ela tivesse dessomado. Ela teve uma projeção de uma hipótese de como seria se ela tivesse dessomado. Então até nisso eles chegam a mostrar. Parece que foi um dia antes de terminar, alguma coisa assim. Bacana. Mas para referendar... Projeção vexaminosa. É, mas para referendar, no caso, que eu acho que ela devia ter feito tudo, dizer assim, olha, você ia estar tranquilo. Ah, no caso era para dar ok. Eu acredito que... entendi que, o contrário. Não, eu acredito que sim, entendeu? Porque as pessoas, bom, então agora eu já fiz um ano. Então, teoricamente, ela não sabe, né? Uhum. Aí parece que eles mostraram, então, aquela situação de você se ver no dia da morte. Tem alguns já, cursos... Quando ela já tinha feito, inclusive, né? Tem alguns cursos que, desses de comportamento, que eu participei de um, que eles criam, você já viu, né? Criam um ambiente de simulação do caixão e põe um espelho ali dentro. A gente não sabe disso. Então, cria a vela, toda aquela situação de velório. E fica a fila do pessoal que vai participar. É um curso que mexe com todo tipo de comportamento. E ele falou assim, olha, você vai lá agora, tem uma pessoa que você gosta muito dela, e que ela morreu, e você vai lá agora fazer para ela um relato, escrever para ela. Você vai ver e vai sentar do lado e escrever. Não tem um que não cai ali. Quando a pessoa chega e vai olhar, é um caixão mesmo. Ele olha, ele vê o espelho. Então ele se vê. E aí ele senta do lado e tem que escrever. Tem um minuto. O que você escreveria para você no dia da sua morte? Olha, forte o negócio. Experiência muito forte. Agora, ninguém, Jorge, falando isso, nisso, essa questão que eu comentei até de projeção vexaminosa, é também uma projeção muito providencial. Porque às vezes é ela que vai ajudar nesse preparo que você vem comentando aqui de um tempo para cá na tertúlia. Muitos pessoa, casos, né, Dulce? Às vezes a pessoa tem aquela projeção e aquilo ajuda ela a realmente cair em si de viver a vida como se fosse... Muitos casos, pegando o seu gancho, muitos casos o EQM é isso, né? É, exatamente. Chega lá em cima... Fala. Que pode falar lá em cima? Oi, eu não sei se já falaram desse tema, eu cheguei um pouco tarde, mas eu gostaria de saber qual é a sua opinião de la de soma lúcida com respeito à eutanásia, que é um tema bem debatido dentro de los médicos. É, gozado, ontem eu estava conversando com o Gil no Skype, né? Você vê como é que são os amparadores, né, Dulce? Veio para mim assim, anota eutanásia, distanásia e ortotanásia. Vai ter pergunta sobre isso. Eu acabei de escrever aqui, distanásia. E eu anotei tudo ontem aqui, porque, na verdade, a gente está falando de um tema homeostático, né? Tema lúcido e tal. E a eutanásia não é bem lucidez, né? Mas veio a ideia e eu acabei anotando aqui, né? Você tá, se eu entender a sua pergunta, você está querendo fazer uma correlação da dessoma lúcida com a eutanásia, é isso? Essa sim. Quando eu escutei o que você está falando, agora eu cheguei um pouquinho tarde, eu associei o planejamento da dessoma lúcida com o que alguns médicos entendem por a eutanásia, em pacientes, por exemplo, cronificados com TPOC ou problemas pulmonares que estão morrendo pouco a pouco por falta de ar, por exemplo. Mas eu acho assim, que os médicos não têm essa outra visão multidimensional. Então, podem confundir um pouco isso, não? Não tem o quê? Não vi. Visão não... multidimensional. Ah, multidimensional. Aham. É então, fé. Por exemplo, tudo o que você ha falado, que a desoma é uma preparação, incluso para a consciência que está desomando, por exemplo, em uma doença crônica, pode ser um momento preparatório tanto para a consciência que está desomando, como para os parientes, etc., o que você está falando. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, qual então, é a sua opinião, tudo isso. Praticamente, acho que foi dois dias antes que a gente conversou por Skype, né, Regina? Chegou nesse assunto também, que não era em si a eutanásia, não foi falada a palavra eutanásia. Mas a gente conversou a respeito dessa questão da dessoma, da doença prolongada, até que ponto, e o professor Valdo citou isso algumas vezes também, me ampliando o conhecimento disso, até que ponto esse prolongamento da vida ele é necessário para uma série de situações. Eu vou citar duas, por exemplo. Uma,
quando ele cita que a pessoa tem muito desafeto extrafísico. Então ela está numa condição de AVC, numa condição de coma, enfim, algo que vai acabar chegando a dessoma. E os amparadores mantêm aquela pessoa ainda viva, independente dos parentes ou não, eles mantêm para que os seus algozes cheguem na psicosfera dela, tripudiem, façam um monte de coisas lá, de ataque extrafísico, sei lá. E com isso vai desafogando o extrafísico daquela pessoa. Porque ele vai lá, ele, vou usar um termo assim, ele tira uma casquinha daquela pessoa que está ali numa condição totalmente ineficiente, largada, totalmente, vamos dizer assim, né, depreciada, numa situação ruim em termos de saúde. E não tem lucidez, não tem, teve um AVC, Alzheimer, e eles vão lá e tripudiam, e fazem tudo aquilo em cima daquela pessoa. Se você for analisar em tese, como é que os amparadores deixam acontecer uma coisa dessa, né? Mas aquilo tudo justamente é para que ele algoz siga o caminho dele. Ele, vamos dizer, quitou alguma coisa, de alguma forma ele foi vítima, ele fica como vítima, o que está ali doente, e aquele algoz vai embora, vai procurar outro, vai fazer uma outra coisa. Com o passar do tempo, vai desafogando os seus cobradores. E ele chega num momento que ele dessoma e a parte extrafísica está mais leve, está mais aliviada para ele. Esse é um fato, né? A questão extrafísica. Tem a questão intrafísica, eu estou falando um exemplo, outro exemplo, tem N. Um outro é quando existe muita briga dentro da família, a família está desunida. E às vezes aquela pessoa tem um câncer, tem alguma doença terminal, que ela fica muito tempo com aquele processo e acaba fazendo com que os familiares tenham que conversar, tenham que conviver ao lado da pessoa. Às vezes ela até tem lucidez, a pessoa, e chama, fala, olha, conversa com ele, eu vou morrer e tal, aquela situação, eu não posso desse jeito, vocês estão sem se falar. Então vai fazendo os acertos. Ali tem até uma parte aqui que eu não lembro agora, que está no verbete, que é a questão dos acertos antes da dessoma. Tem essa parte, até perguntar isso, você acabou entrando antes. Eu tenho um caso, uma pessoa do lado da minha casa, dos meus pais, que a criança nasceu toda estrupiada. E a família vivia em briga, em conflito. A família teve que se mobilizar, você deu a limpeza, uma sentada, de uma coisa assim incrível. E como se fosse assim, a gente fica assistindo pela janela isso, né? Interessante. Sobrepairando o processo. E a pessoa toda estrupiada, era para dessomar com uns 3 anos, hoje tem 12, uma cabeça. Não dessomou. Não, né? Dessomou ainda, assim, entendeu? Mas assim, o acerto que teve ali, os encaminhamentos. Interessante. Muito interessante. Agora, porque tem uma pergunta nesse dentro tema. Dentro disso, né? Que eu acho que é interessante prolongar isso. Exatamente. Ela coloca na sexta linha de baixo para cima, em relação à patologia, em relação à falência geral dos órgãos, dos órgãos adiada ao máximo. E ela pergunta, isso seria... patologia do seu pai? Patologia sexta linha. Isso seria tá positivo, ainda que seja um corpo vegetal ligado a máquinas? Em uma mini tertúlia, ouvi o professor Valdo Vieira comentar sobre que quanto mais tempo a consciência ficar na dimensão intrafísica, melhor para ela. E aí, então, ela pergunta... Uma pessoa muito doente que assina um testamento vital autorizando o desligamento em caso de dependência extrema, poderia pretender a uma dessoma lúcida? Então, Dulce, eu lembro até que ele... não foi nesse dia que ele falou, né? Mas teve uma outra vez que perguntaram. Já foi bem debatida a questão da distanase. Foi, né? Aliás, foi. Convido a todos, o verbete de distanase está praticamente em fase final. Não terminal, final. Em breve ele vai ser defendido por um nosso médico, né? Professor Alain. Que estava naquele dia, né? Isso. Então, quer dizer, a questão da distanase, a gente está abordando ela de uma maneira neutra, né? Considerando a importância, dentro até do que você colocou, né, Jorge? A importância de buscar manter que houve essa pergunta, a consciência viva, né? Para que seja feito o trabalho necessário. Eu lembro que houve essa pergunta, professor Valdo, aquela pessoa que, em tese, ela está cometendo um suicídio, porque ela está pedindo para o médico desligar os aparelhos, aquela coisa. Existe uma empresa na Suíça, isso tem na internet, no vídeo, tem. A Exit, que ela faz essas saídas. Eu vi tudo isso aí, acompanhei todos. Também tem aquele filme com o Al Pacino, que é o Dr. Morte,
Volkner, alguma coisa assim, que ele foi chamado Dr. Morte, porque ele promovia a morte do pessoal, lógico, com o consentimento do paciente nos Estados Unidos, e criou uma polêmica danada. Perguntaram para o professor Valdo o que ele achava disso, se isso era suicídio ou não. Ele falou, olha, cada caso é um caso, mas na maior parte dos casos há atenuantes. Porque se a dor é muito intensa, e foi o caso do pai dele até, né, que o pai dele se suicidou também por processo de dor, esse processo todo, existe atenuantes, porque às vezes a pessoa não suporta aquilo lá. Não é que ela está tirando a vida por uma futilidade, né, por uma coisa, sei lá, perdeu o emprego, alguma coisa, a esposa separou, algo que ela possa contornar e reorganizar a vida dela. É uma situação da pessoa ter dores e dores e constantemente estar com aquilo. O ideal seria suportar aquilo, porque nada de graça, a gente sabe, tudo tem uma razão para estar acontecendo. Mas, de acordo com o que ele está falando, eu acho que tem uma baita lógica, cada caso é um caso, né? Agora, o meu sonho de consumo, eu comento com a minha esposa, né, ela fala que é isso, é dessomar com saúde. Eu acho que a maioria aqui é dessomar com a plenitude da lucidez, com o coração funcionando bem, não com o pulmão, nada. Não precisar estar ligado em aparelho. Nada. E nem perder a lucidez. Às vezes você não fica no aparelho, claro. Mas você fica com Alzheimer, você perde toda a sua produtividade. Agora, se isso for um pedágio e eu tiver que passar, paciência. Mas o ideal seria a pessoa seguir. E a polêmica que você está falando foi justamente que alguns médicos defendiam a questão do desligamento e foi levantado o processo do dinheiro. Que muitos hospitais e muitos planos de saúde, pensando no lucro, querem que desligue logo aquilo para poder entrar um paciente no lugar. E isso é complexo. Ele alertou alguns aí. Vocês não sabem com o que vocês estão mexendo. Você estava no dia, não? Sim. Vocês não sabem... Não, porque a questão é a transferência da responsabilidade pela dessoma para o médico, por exemplo. Que não tem a lucidez total do processo, então, né? Essa decisão é muito séria. Agora, esses dias, só completando, teve um caso de uma... Eu não sei direitinho, mas alguém aí que esteja escutando, eu peguei assim, en passant, comentei com ela, uma esposa que não deixou desligar os aparelhos do marido que estava em coma. E os médicos desenganaram a pessoa e tal. Depois de 3 meses, ele retornou. Ele saiu do coma. Então, quer dizer, até que ponto ele se comunicou com ela fora do corpo... Até que ponto ele estava resolvendo alguma pendência, esse negócio do EQM que a gente falou? A gente não sabe o que está acontecendo extrafisicamente, não sabe. Vamos lá, que a gente tem muita pergunta. Filme, E Se Fosse Verdade, né, que ilustra bem esse caso, né, da pessoa em coma. Ela é projetada, tentando fazer com que não desligassem, né? E só para arrematar esse a pessoa, no caso, depois agradeceu, né? Quando ela retornou do coma, ela agradeceu que o esposo tinha... não me lembro agora, que a esposa tinha mantido. Né? Bom, só para fechar, esse tema é bem assim, eu acho esse tema muito importante, sobretudo para os médicos mesmos, porque muitos deles, além da eutanásia, às vezes terminam prolongando a vida innecessariamente. Por exemplo, uma coisa é manter la saúde ou os aparelhos que precisam, e outra coisa é que às vezes uno vê que estão fazendo todo o possível por evitar a morte, quando já está tudo certo, ou seja, já é uma pessoa muito adulta, idosa. Então, essa consciência da dessoma lúcida, tanto para o médico como para o doente, é assim, muito importante. Agora, Jorge, na Teoriologia, página 15, penúltima linha. Você poderia explicar a segunda dessoma lúcida, proporcionando a experiência evolutiva da teoria da pitanatose? A segunda dessoma lúcida, proporcionando a experiência evolutiva da pitanatose. Porque tem a teoria, né? Da tanatose, da pitanatose e da tritanatose. A primeira, a segunda e a terceira dessoma. A segunda dessoma sendo lúcida, né, se a pessoa conseguir, nós estamos falando aqui, o verbete basicamente fala da primeira dessoma. Mas se a primeira dessoma tiver um nível muito bom de lucidez, praticamente ele vai ter uma segunda dessoma lúcida. Porque o que eu penso, o que eu acredito, que o maior trauma está na primeira dessoma, que é a mudança de ambiente. Você sai do intrafísico para o extrafísico. Agora, a segunda dessoma já é o descarte, o desapego das situações materiais. Se você passou da primeira
ali da primeira de soma com esse desapego, com essa lucidez, fica, acho que, muito mais fácil. E ela vem a comprovar a teoria da bitanatose, que é o descarte do energossoma e do energossoma, das suas energias. Agora, Jorge, na Pensenologia, página 13, terceira linha, de baixo para cima. Poderia discorrer sobre a pressão pensênica das evocações pelas consciências saudosas? Tá. Essa questão da evocação, tem esse filme que vocês podem assistir no YouTube, A Morte de Dimas, ou A Morte do Dimas. Na verdade, ali não é uma evocação, mas mostra o que é um apego da esposa com o marido que está moribundo, na fase de falência também total dos órgãos. E eles fizeram uma produção muito interessante, né? Um vídeo espírita, mas mostra totalmente o apego da esposa, os liames energéticos da esposa, né? Em cima do dessomante, no caso. Então dá para ter uma ideia como é que essa ligação energética, essa influência que continua no pós-morte, tanto do, vamos chamar, da consim do vivo com o dessomado, como do dessomado com o vivo. Porque a coisa pode ser de um lado para o outro, do outro, ou os dois, essa ligação. Né? Tem um caso até de uma pessoa, minha esposa teve uma projeção, em que um amigo nosso que tinha dessomado, ele veio pedir para ela, para que falasse com a esposa dele, que parasse de pensar ou de evocar ele com tanta força, porque ele não estava conseguindo seguir. E quando a minha esposa foi conversar com essa senhora, primeiro perguntou, não chegou falando, né? Você anda pensando nele? Ah, eu penso nele o dia inteiro, eu sinto ele na cozinha, eu vou não sei aonde eu sinto ele, e nananana, aquela coisa de 24 horas por dia ela pensava na pessoa. Uma paixão, amor, que tudo isso a gente entende e tal. Mas a pessoa já foi, já partiu, então ela teria que ir num processo de desapego, entendendo a situação. E ficou bem claro e bem evidente, prática, experiência, o quanto estava influenciando ele que estava do outro lado, do ponto dele conseguir vir para ela, se apresentar num curso de campo aqui, no discernimento, pedindo para ela que intercedesse e conversasse, porque a situação estava muito difícil. Agora, Jorge, na fatologia, você queria falar? Eu só queria colocar aqui que tem um item que conecta com este, que eu acho super importante isso, só para endossar aqui. Na penúltima linha da fatologia, a importância, eu estou acrescentando aqui, do equilíbrio emocional dos entes e amigos próximos, facilitando a lucidez do dessomante. Isso, né? Então, aqui só para a gente momento, ratificar essa questão aí. Que está dentro do filme, né? Dentro do filme aparecem bem essas energias assim. Agora, Jorge, na fatologia, página 14, quarta linha. Você poderia falar a respeito da juventude dificultando o estudo da dessoma? Então, essa afirmação aqui, ou essa colocação, tem a ver com o que foi perguntado agora há pouco aqui, a respeito da relevância do preparo, independente da idade cronológica, né? Uma está ligada à outra. Na juventude, ou pelo menos nessa fase, ontem eu estava até revendo um livro aqui, que comenta as nossas fases da vida. Quando você é muito criança, você nem sabe o que é dessomar, você não sabe nem o que é morrer. Quando você atinge ali por volta dos 8 ou 10 anos, você já vê alguma coisa em filme, pessoas que morrem e tal, então você já começa a entender mais ou menos ali o que é morte, pergunta para o pai, vai num velório, vai num lugar, mas não tem ainda um entendimento muito claro. Mas você sabe que a pessoa você não vê mais, ela vai embora e tal. Aí quando chega na fase da juventude, praticamente não se pensa mais isso. Porque o jovem, ele tem aquela síndrome do super-homem. Né? E a menina, síndrome da super-woman lá. Quer dizer, fazem tudo, riscomania, bebida, droga, tudo que, vamos dizer assim, concorre para uma dessoma prematura, achando que não tem essa possibilidade. Então, a juventude, ela não está preocupada em pensar ou estudar sobre esse tema. Não está mais nem passando pela cabeça.
E aí o trauma, penso eu, é muito maior quando se dessoma na juventude, porque a perspectiva de vida ainda está muito grande, existe um caminho todo a ser seguido. E há aquele rompimento, vamos dizer, em tese, brusco, né? Porque a gente não sabe se é mínimo pro ex, brusco, que a consciência ela fica muito, muito traumatizada do outro lado. O que, que é o ideal? Que é o ideal que os pais já comentassem isso com as crianças. Por exemplo, eu, quando teve um velório de um parente, de um cunhado, eu peguei meus filhos para levar, a minha sogra pegou e falou assim, mas você vai levar as crianças lá? Eu falei, qual o problema? Isso, ó. Isso há muito tempo, quer dizer, eu nunca tive esse tipo de relação de problema com morte, com dessoma. Eu acho que é até mais uma razão que você perguntou. E aí, mas é um negócio mórbido, você vai levar as crianças, vão chegar lá, ver o defunto, ver o cadáver, mas qual o problema? Todos nós vamos dessomar. E eles foram, não ficaram mal, perguntaram, falaram, é coisa de 5, 6 anos de idade. Não me arrependo e eu acho que eu contribuí para um esclarecimento. Agora, na fatologia também, na décima linha, ele pergunta sobre os níveis de resiliência diante dos percalços da vida. E também sobre o pressentimento da dessoma. O pressentimento está onde, você sabe? Está na décima linha. Tá. Ah, um está perto do outro, né? Isso. A décima linha, pressentimento, onde é que está aqui? Não estou achando. Não? Patologia? Neoideias, aceitação... Os níveis de resiliência eu achei, agora o pressentimento. Tá, vai falando aí do nível de resiliência. Ah, tá na 15ª linha. Ah, desculpa. O pressentimento da dessoma, tá. Então, primeiro eu vou falar isso aqui, os níveis de resiliência diante dos percalços, né? A resiliência é um termo utilizado na engenharia, né? Que é a capacidade do material retornar à forma anterior. Então, ele sofre uma pressão, um entorce, algum tipo de coisa que... provoca uma alteração de forma nele, mas ele tem uma capacidade de retornar à forma anterior, ele tem maleabilidade. O que a gente pensa aqui na questão da consciência é, se a pessoa já tem esse nível de resiliência, ou seja, ele tem algum tipo de trauma, algum tipo de pressão, algum tipo de coisa durante a vida dele, ele tem mais facilidade para passar pela dessoma. Porque essa situação envolve adaptação. Nós precisamos nos adaptar a um novo ambiente. Estamos num ambiente intrafísico, aí você tem um choque, que o choque é inevitável, porque poucas pessoas descobrem o dia que vão morrer. O choque é inevitável. A gente pode dizer, o choque da pessoa é inevitável. Como é que você vai lidar com ele, que aí vai caber para você a lucidez ou não. Mas se a pessoa já vem trabalhando ao longo da vida com essa capacidade de resiliência, de... perda, como falou a Regina, perde alguma coisa e consegue contornar, sei lá, quebra alguma coisa, não sei, e ele supera aquilo e segue, então ele já tem dentro dele um nível de resiliência muito maior, porque ele já, dentro dos percalços da vida, ele se saiu bem. E o outro é o pressentimento, né? Pressentimento. Então, o pressentimento tem a ver com esse caso que eu falei da minha personalidade consecutiva lá atrás, que a intuição, aí eu não sei se é um amparador que fala, se a pessoa capta isso pelo corpo dela, alguma coisa. O que o professor Valdo falou também, uma coisa que eu achei interessante, ele falou assim, que se nós observarmos o nosso soma, a nossa genética ou paragenética, principalmente a paragenética, dá para a gente já ter uma ideia do que vai dessomar. E eu estava comentando isso com a minha esposa ontem, né? A gente já sabe os pontos assim que são mais, vamos dizer assim, mais críticos no nosso soma. Muitas vezes já teve até uma retrocognição, como falou a Fernanda ali, teve uma dessoma por infarto, né? Por quê? Porque a pessoa era estressada, já tinha uma deficiência cardíaca. Isso não quer dizer que nessa vida ele vá ter, mas ele precisa ficar de olho. Se ele já teve um Alzheimer numa vida passada e ele descobriu isso, ou dentro da família, aí entra a genética, se o grupo todo ele tem ali uma tendência, uma propensão a ter infarto, a ter câncer, ele pelo menos já sabe o que, que ele deve olhar mais. Aí, de repente, ele vem e começa a ter algum tipo de coisa parecida com aquilo, algo já está sendo anunciado, né? E aí a intuição, o trabalho parapsíquico, a saída do corpo, a saída do corpo. Então, tem muito a ver com a intuição e também com a observação da pessoa
ao longo da vida dela, das vidas passadas, ela começa já a dominar mais a situação, ela já começa a esperar pelo que vem, ela não é pega de surpresa mais. Agora, Jorge, na voluntariadologia, essa nossa teletertuliana, estou falando de Munique, Alemanha, na página 15, primeira linha: quanto ao voluntariado atuando ao modo de mini peça nas dessomas intrafísicas... Qual é a página, Dulce? Página 15, primeira linha, voluntariologia. Como é que é? Quanto ao voluntariado atuando ao modo de mini peça nas dessomas intrafísicas, você poderia citar técnicas a serem utilizadas na orientação das pessoas do convívio do pré-dessomante, visando a melhora da qualidade energética do entorno e a ajuda no processo de desapego e promoção da expansão do esclarecimento, então, sobre o tema da dessoma? Esse item tem a ver com um outro item que está na parafatologia, na quarta linha de baixo para cima, porque tudo isso ajuda a entender. Como é que é o nome dele? Ah, não falou. É uma teletertuliana de Munique. Na quarta linha de baixo para cima, na parafatologia, as energias conscienciais sendo direcionadas pelas consciências lúcidas para acontecer o melhor para todos nos processos de dessoma. Tá certo? E essa autodesperticidade eu citei mais com relação ao dessomante, mas também tem a ver com a consciência que está ali na hora, né? Então, o que eu quero dizer com isso aqui? Se a pessoa ela estiver lúcida naquele processo que existe um dessomante por perto, ele já tem um nível de domínio energético, consciencial, lucidez, ele pode se tornar um voluntário naquele momento ou, de repente, até em outras situações. Há uns dias atrás esteve aqui numa dinâmica um rapaz que trabalha nos Estados Unidos, ele é brasileiro, ele é mexicano, e que ele trabalha numa UTI nos Estados Unidos. E aí fizeram uma pergunta para ele, né? O que você faz lá? Ele falou assim: eu ajudo na dessoma do pessoal na UTI. Aí ele levou todo mundo e falou assim: mas como? Você está matando o pessoal? Todo mundo pensou isso, eu ajudo na dessoma. Aí ele falou assim: não, eu trabalho numa UTI, mas eu tenho um nível de parapsiquismo suficiente que eu percebo quando as pessoas vão dessomar e eu acabo doando minhas energias e muitas vezes acaba acontecendo aquela dessoma. Então, provavelmente é uma pessoa que já mexeu com isso em vida passada, já mexeu com isso no extrafísico, já fez parte de Equipex, né? A gente sabe que tem tanto projetores intrafísicos que ajudam em dessoma, com a energia mais densa, como o professor Waldo falou hoje daquela consciência que esteve no hotel, como a gente sabe também de Equipex que atuam nos processos de facilitação da dessoma. A gente está falando tudo de dessoma cosmoética, né? Que no momento exato e tal. Então, nesse caso aqui, ele voluntariando como mini peça nas dessomas, é quando ele está com lucidez, não tem nenhum tipo de constrangimento interno. Eu posso citar um caso até, que eu comentei com a Regina, de um acidente que eu estava vindo para cá, levei minha esposa para o aeroporto, e aí alguma coisa me chamava para o CIAEC. Mas eu não tenho nada para fazer lá, era na parte da tarde, eu estava indo para casa. Falei: bom, eu vou acompanhar a intuição. Quando eu chego perto do hotel, que tem uma bifurcação, tinha um cara caído no chão com uma moto, uma EcoSport parada no meio, e ele estava totalmente contorcido, tinha quebrado a coluna, tinha quebrado a cabeça, ele já estava ali no processo. Não tinha o que fazer mais. Dava para ver que não tinha mais. Eu parei o carro do lado, me mantive discretamente, desci do carro, me aproximei, não tinha coberta, eles não tinham, tinha acabado de acontecer, fazia uns 5, 10 minutos. Não tinha nem coberto, porque ele estava vivo ainda, né? E eu cheguei, me aproximei como se fosse um curioso para olhar. E comecei a jogar minhas energias, que aconteça o melhor para todos, colocando energia. Em torno de um minuto, no máximo, ele dessomou. Ele estava, eu não vou citar aqui, mas a situação estava bem dramática. Naquele momento, eu senti a escagem da consciência, senti a repercussão do processo, virei as costas, voltei para o meu carro, falei: agora eu vou lá para o CIAEC, vou fazer um laboratório de TENEPS. Vou aproveitar esse momento, que está coisa ainda bem recente, não vou nem levar para casa. Já vou lá, não era meu horário de TENEPS, ia ficar para outro dia. Vim para o laboratório, deu repercussão. 2 meses depois, Dulce, eu estou fazendo um ECP2 no Rafaim, foi quando o Hernande fez em 2013.
Ele não sabia de nada, eu não tinha comentado com ninguém, a não ser com o professor Valdo aqui no Amine, ele falou, parabéns, você foi em cima do lance e tal. O Hernande fala assim, olha, teve um rapaz com acidente de moto que foi atendido no campo hoje. Alguém perdeu alguém de moto, tem não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, olha, eu não tenho parente, mas aconteceu isso, então foi você. O negócio ainda não estava totalmente resolvido. Foi encaminhado, mas eles aproveitaram você agora para dar um último, porque acho que foi muito trágico o negócio. O rapaz era jovem, isso que a gente falou aqui. E ele foi encaminhado e outros motociclistas foram trazidos junto. Eu tive moto nessa vida. Então, eu acredito que o rapport disso também deve ter sido. Pode. Eu tive moto, então pode. Juntou tudo naquela hora. Mas essa questão da lucidez, de, ai, não vou olhar, não vou ver, não é nada comigo, o que eu estou fazendo aqui? Eu, naquele momento, me dispus para os amparadores, disponibilizei as energias, enfim, isso é um voluntariado de mini peça em dessoma de intrafísica. Claro. Quanto tempo será que ele ia ficar sofrendo ali? O que iria acontecer? Tinha Consex chupando energia? Tinha Consener? A gente não sabe o tamanho do problema que estava ali. Né? Agora, Jorge, na Interaciologia, página 16, primeira linha. Você poderia fazer a correlação com o item interação cérebro para cérebro com a dessoma lúcida? Interação... Cérebro para cérebro com a dessoma lúcida. Ah, é lá em página cima. Página 16. É lá em cima. Interação cérebro. Cérebro para cérebro? Isso. Na dessoma lúcida? Isso. Porque naquele momento, penso eu, né, você está deixando o cérebro e caminhando mais para o paracérebro. Mas não quer dizer que você não acessa o paracérebro nesse momento, em alguma situação. Mas naquele momento você está mais conectado do cérebro e o paracérebro, porque você está numa fase de transição, que vai chegar num ponto que vai ficar só o paracérebro. Então os dois, eu acredito, começam a trabalhar em conjunto. Tanto o paracérebro, que você começa a acessar o extrafísico, você começa a ter clarividência, você começa já a ter percepções dos amparadores, isso tudo é paracérebro, né? E o cérebro com aquele apego, ou não, com aquela situação toda de lucidez. Então, eu penso que aumenta muito essa interação. Até porque é uma fase de transição, né? Você tá própria descoincidência também, né, já vai propiciar essa interação. Agora, Jorge, na Fatologia, página 14, décima linha. Você poderia expandir a crise positiva de crescimento contribuindo para uma dessoma lúcida? É, a crise de crescimento. Deixa eu achar aqui. Décima a linha. A crise positiva de crescimento. Isso. É, a dessoma não deixa de ser uma crise, né? Pensar na dessoma é uma situação para algumas pessoas muito complicada. Principalmente quando a pessoa está muito ligada no intrafísico, está muito ligada na materialidade, no trabalho, no dia a dia. É, a gente pega esse caso aqui do empresário, né, que a gente está falando claro como dia. Que tipo de crise que foi para ele, nesse momento, encarar a dessoma, encarar a morte de frente? Né? É, eu cito um filme também que mexeu muito comigo quando eu vi, que era O Encontro Marcado, né, com o Sir Anthony Hopkins lá e o Brad Pitt, em que ele também está no fechamento da vida dele, e quando a morte ou a dessoma aparece para ele, dando um tempo para ele resolver as coisas dele e partir. O que eu acho que esse momento é uma crise positiva? Porque você começa a entender outras prioridades, você começa a enxergar a vida, não sei se é até uma palavra meio comum, como ela é, né? Na verdade, porque a vida não é isso aqui. A gente entende que a vida é essa vida intrafísica. A nossa vida não é essa aqui. O nosso lar, nossa origem é outra. Mas a pessoa se apega tanto no dia dela, nas coisas dela, que ela esquece que isso aqui é passageiro. Aquilo ali vem para provocar uma crise positiva. Olha, você vai embora. Isso aqui não é a sua vida. Ô Jorge, o EQM é isso daí também. É, principalmente, porque é uma chance ainda. O EQM. É. E o professor Munta coloca que muitas pessoas, né, mudam a vida depois da experiência do EQM. Então é justamente nessa linha da crise de crescimento. É, e eu coloco até como um impacto terapia dos mais brabos, né? Porque às vezes fica... O EQM, ele pensa que foi e voltou. Muitas vezes levou um mês, dois meses. O coma, né? A pessoa fica em coma
E está rolando um EQM lá, a pessoa está fora do corpo, está lá conversando, fazendo não sei o quê. E para ela, ela voltou e falou, nossa, mas já passou tudo isso? O que, que aconteceu? Então é um impacto terapia que provoca uma crise positiva. Não deixa de ser uma crise porque ele tem que rever um monte de coisa, rever conceitos, posicionamentos. Isso é crise, né? Mas é positivo pelo lado de você começar a valorizar aquilo que realmente deve ser valorizado. Agora, Jorge, tem duas mensagens. Bom, se bem que tem pergunta no meio. Tem uma da nossa amiga lá do Colégio Invisível da Dessomatologia de Belo Horizonte. Ela coloca para você os mais sinceros agradecimentos do Colégio Invisível da Dessomatologia pela teática do conhecimento exposto e dá os parabéns. E aí ela pergunta, em relação à tributologia, na página 13, se você poderia ampliar a colocação feita. Eu preciso só fazer uma pausa aqui, porque eu estava exatamente pensando... Falei, no final eu vou agradecer em nome do CID, do Colégio Invisível da Dessomatologia, pelo verbete. E no que eu estava pensando, você estava lendo a frase da Daniela. Então a gente endossa aqui o agradecimento e parabeniza você, Jorge. Eu acho que é um complô. Que ótimo. Eu acho que é um complô, né? É um complô. É um complô do colégio, né? Positivo. Positivo. Repete para mim, eu não entendi. Qual é na atributologia, lá na primeira página. Ah, tá. Ela quer que você comente em geral. Ah, comentar do modo geral, né? Você poderia ampliar a colocação feita aí na tributologia. Então, ontem até eu estava expandindo isso, né? Porque eu peguei o livro do Verbetografia e foi até uma dica do Edson, né? Que eu fui aprofundando cada sessão para entender realmente o porquê daquela sessão, o porquê daquelas coisas. E aí entra esse negócio do predomínio das percepções extrasensoriais, né? Então, o que eu expandi naquele momento é que tem a ver justamente com essas parapercepções que o Gil acabou de citar aqui, o EQM, a descoincidência, a projeção lúcida, a clarividência. Tudo isso, né, contribui para um autodiscernimento, né? Tudo isso vai corroborar, vai ajudar no momento da dessoma, da lucidez, né? Do aumento da lucidez. Então, esse predomínio das percepções, por quê? Porque isso que eu acabei de citar, e tem muito mais, tudo tem a ver com o extrafísico, né? Se eu for falar em EQM, descoincidência, projeção, clarividência... A própria autoconsciência, né? Multidimensional da dessoma, enfim. A consciência que vive no intrafísico, ela não tem acesso a isso, né? Se ela não for buscar essa lucidez que a gente fala... A passagem não é do extrafísico para o intrafísico, é do intra para o extrafísico. Se nós não tivermos essa ponte, essa preparação para, vamos dizer, facilitar o entendimento do outro lado, fica uma confusão do outro lado. A pessoa não entende nada que está acontecendo. Se ela já teve uma projeção lúcida, se ela já faz clarividência, se ela já passou por um EQM, espero que não, porque é um negócio traumático, mas se ela teve, isso tudo colabora, né, com o autodiscernimento. Jorge, tem uma mensagem aqui de um verbetógrafo também, eu tenho quase certeza que você já leu esse verbete, mas enfim, ele diz que, para dar parabéns a você, que o tema de pesquisa dele é de soma, ele é de Vitória, Espírito Santo. Eu defendi o verbete Inconformismo Dessomático em julho de 2013. Eu gostaria que você lesse o meu verbete e desse a sua opinião enviando por e-mail. E ele passa aqui o e-mail dele, tá? Depois você pode ficar aqui com a... Ah, legal. Vou ler sim, com o maior prazer. Com o nome dele, tá? A gente precisa recordar que quando você começou a escrever o seu verbete, não existia esse aqui ainda. E no final ele não ficou na remissa. Já sei. Obrigado, viu, Orlando? Na página 14... Para a patologia, a sétima linha. Você até falou um pouco disso, mas eu queria que você explanasse mais. É a sétima, tá? A dessoma da consim, sendo esperada na dimensão extrafísica para compor os grupos de trabalho. Como o verbete é um verbete homeostático, nós não estamos falando aqui de uma pessoa que foi assediadora na vida intrafísica. Também tem assediador intrafísico. Nós estamos falando aqui de alguém que participa de uma equipim, alguém que tem um trabalho, pelo menos na SOCIM, né, de
fraternidade, algum trabalho com ONG, alguém que faça algum tipo de assistência. É. E essa pessoa, se ela tem um trabalho assistencial, vamos colocar assim de uma forma geral, ela é assistencial no dia a dia. Não precisa ter também trabalhar numa ONG, ela pode fazer assistência no dia a dia, onde ela estiver. É. Se ela atua dessa forma na vida intrafísica, provavelmente ela já fez isso na vida extrafísica. Então o que vai acontecer? Ela vai retornar, na verdade, para um trabalho extrafísico. Porque se ela é assistente, ela faz assistência nessa vida, provavelmente ela não começou agora. Ninguém começa da noite para o dia a se tornar uma pessoa assistencial assim, sem ter feito pelo menos um pouco menos, vamos dizer assim, antes de vir para essa vida. É um processo de um crescendo. E aqui fica bem claro que existe muito trabalho do outro lado para ser feito, né? A gente escuta muito nas dinâmicas, o pessoal que tem mais parapsiquismo, a Equipex, que, vários tipos de Equipex especializadas em vários tipos de trabalho, esse da Dessoma é um deles. E que ela está sendo esperada, por quê? Porque ela tem a ProEx dela, eles ajudam no que for possível para o complexo, mas assim que ela dessomar, provavelmente vai ter, e eu cito aqui, agora não vou conseguir achar, algum lugar aqui que eles já estão esperando por ela para compor os grupos de trabalho aqui, de uma outra forma que eu falo aqui, agora não me lembro onde é que está. Mas, olha lá, os para-sorrisos, os para-rostos, a Comunex afim, né? E a recepção pós-dessomática pelo evoluciólogo, tá certo? Tudo isso está dentro de um... Recepção pós-dessomática dentro do grupo evolutivo, solidariedade extrafísica, né? Isso tudo é um conjunto de situações que estão sendo preparadas. O professor Valdo citou até o caso daquela... aquela pessoa que foi a empregada dele, né, a Ana, né, que ele fala aqui, e é que ela, quando ela dessomou, tinha festa para ela, tapete vermelho para ela, festa pelo comportamento, pelo posicionamento dela nessa vida, e provavelmente ela assumiu algum tipo de trabalho lá, né, pelo desprendimento e posicionamento. Pelo que me parece, o nosso lugar está guardado lá, espero, né? Agora, não tenho Jorge... pressa, mas o nosso lugar deve estar guardado. Agora, Jorge, na parafatologia, página 14, terceira linha, de baixo para cima. Você poderia comentar a autodisperticidade auxiliando no desassédio durante a dessoma? Ô, Dulce, eu não peguei. Qual é a linha? Parafatologia, qual é a linha? Página 14, terceira linha. A autodisperticidade. Isso. Auxiliando no desassédio durante Isso. a dessoma. A gente sabe que tem casos, e não precisa ser a pessoa assediada, né? Ela pode até ser uma pessoa assistente e tal, que as conceneres e tal, os assediadores, eles vêm para chupar energia, vêm para se aproveitar daquela pessoa que está dessomando. Eu penso que uma pessoa que ela é desperta, que ela já tem um nível de desassédio, as próprias energias dela já vão contribuir para que minimize muito isso, né? Agora, tem um outro lado aqui que eu friso mais na questão da autodisperticidade do dessomante. Nós estamos falando aqui de dessoma-luz. Mas eu penso também que o desperto, né, estando naquele local, naquela hora, com uma outra pessoa dessomando, ajuda nessa questão do desassédio do dessomante também. Então, tem as duas questões. Do que está dessomando, que ele já atingiu um nível de desperticidade muito bom, ou seja, ele já não tem assediadores perto dele, se tem, não estão influenciando tanto, e como ele ajudando um outro que está dessomando. Então a desperticidade, ela é bombril, né? Para mil e uma utilidades. Com certeza. E nesse caso ele pode também promover o descarte do energossomo. Também, então, porque ele já não tem... Ele não dá nem espaço para as energias serem absorvidas por consciex energívoras, por exemplo. Se ele tem, você lembrou bem, se ele tem um nível de desperticidade, provavelmente o desapego dele já não é tão grande, porque o desapego está ligado ao assédio também, né? Uma fissura. Então se ele já atingiu um nível de desperticidade, supõe-se que ele também já tem um nível de desapego alto, né? Então, resumindo, né, Jorge, quanto mais evoluída a consciência... mais lúcida vai ser a dessoma, ou seja, vamos evoluir. Com certeza. Agora, na fatologia também... Fatologia? Fatologia. É. Ah, também não, agora é fatologia, né? É. 11ª linha, de baixo para cima.
Ela pergunta como começar o nosso inventário do alto desempenho proexológico pré-somático. Tá. Bom, existe um curso da PECS aí, que é o Balanço, né? E que fala sobre a proex da pessoa, né? Como é que está, que nível que está a proex da pessoa. Às vezes a pessoa nem está na proex. E aqui eu estou falando da questão do inventário, porque, antes de mais nada, cada um sabe realmente aquilo que está faltando para ela. Foi citado aí o curso do Mais Um Ano de Vida. Eu acho que esse curso ajuda muito nisso. Que a pessoa também vai poder fazer uma avaliação do que ainda ela deixou de lado, não priorizou, não valorizou. E muitas vezes aquilo estava dentro da programação dela. Ela, por ignorância, falta de lucidez, não percebeu isso e tal. Mas, por exemplo, no meu caso, pode ser uma coincidência, pode ser uma interpretação minha. Mas eu soube que essa música, a Chanson de Matin, tem a ver com o curso intermissivo, não é isso, Dulce? Tem. Então, para você ter uma ideia, 2 dias antes do verbete, eu comecei a ouvir essa música na minha cabeça. E eu não entendi por que essa música, né? 2 dias agora, nós estamos dia 16, do dia 14 para cá, eu à noite, ainda preenchendo mais algumas coisas, detalhando aqui o verbete, colocando aquelas macetezinhos ali do tal, né? E a música veio, eu senti um acoplamento muito intenso, energético, e a música começou, e ficou. E ficou no outro dia, eu acordei no outro dia, o dia inteiro, e eu andando aquela música comigo. E aquele violino suave tocando, do Edgar, né? Edgar, Elgar, isso. E aquilo o dia inteiro e tal. Eu falei, mas por quê? Qual a hipótese? E uma situação homeostática, tranquila. Aquela coisa como se estivesse volitando, andando por aí tranquilo e tal. Aí, ontem que eu comecei a pensar, começou dia 14, na hipótese de dizer assim, isso estava no seu intermissivo. Eu tenho um parapsiquismo musical que me dá muitas dicas colocando música para mim. Já teve caso no acoplamentário de eu perceber um ET e não acreditei muito naquela hipótese, veio uma música da Elis Regina, a melodia, e eu não entendia depois. Eu fui botar na internet e comecei a rir. E ficava aquela música. Lolo Marciano. Na hora eu não entendi. Lolo Marciano. E eu comentei com a professora Marina, ela falou assim, olha, então eu vou dizer para você, dê valor para isso, que eu já vi vários casos em que a pessoa recebe mensagens por música. Ou a música em si tem um significado, ou a letra da música vai te trazer uma interpretação para aquilo que está acontecendo. É. Eles usam o que for possível para se comunicar. Eu já tive uma experiência de uma projeção de mental soma didática. Eu sei que foi porque foi muito didática. Não tem como, não. E o recurso mnemônico adotado pelos amparadores para eu não esquecer aquele experimento foi uma música. Só que foi uma música instrumental, né? No caso, sem letra. Dulce, eu sei que na Conscious, se eu não me engano, é o Djalma que pesquisa, não sei se isso já é um curso sobre inventário. Então, acho que às vezes... Inventário pré-somático? Eu sei que é sobre inventário. Ah, bem lembrado, eu não sabia. Lembrando também para a Teletertuliana, não sei se ela conhece, que é claro que acho que não é o caso... Acho não, não é o caso dela, mas tem aquele verbete... inventário, balanço pré-soma, alguma coisa assim, que é do professor Valdo Vieira, que ali tem boas dicas também. Balanço pré-evoluciólogo, que é para quem está na terceira idade se preparar para a entrevista com o evoluciólogo. Né? Então, ali ele também dá várias dicas para esse balanço da vida preparar para a soma. Completando, né? Isso para ajudar, eu sinto o seguinte, às vezes a pressão ela vem... Você, às vezes, não colocou no papel o inventário, mas se você está em falha com alguma coisa, se você está atrasado com alguma coisa, aquilo começa a ficar em seu entorno, na sua psicosfera, como se fosse um alarme, algo te incomodando, está faltando isso, você não está olhando isso, cadê aquilo? E fica. Até que você, quando faz, é banho de energia, vem aquela referência, vem aquele referendo, vem aquilo tudo. Então, provavelmente... Isso. É bom você falar. Colocar isso. Agora, que é importante. Ela só vai colocar. Quer falar?
Complementando, Jorge, estudar sobre Dessoma normalmente traz essas informações, porque você se vê obrigado a refletir sobre a questão e tomar algumas providências e fazer algumas reciclagens e posicionamentos. Agora, Jorge, na parafatologia, página 14, décima linha, ela pergunta, essa é aquela nossa amiga de Madrid, como evitar aqui e agora a estagnação evolutiva causada pela perda da lucidez nas parapsicoses e paracomatoses pós-dessomáticas? Qual que é a linha? Décima linha da parafatologia, página 14. Ah, tá, aqui. A estagnação evolutiva causada pela perda da lucidez nas parapsicoses e paracomatoses. Isso foi outra coisa também que eu estava lendo ontem e até peguei um material aqui falando sobre parapsicopatologia do mental soma. A parapsicose, eu estava conversando com a Regina até 2 dias atrás, uma das hipóteses que eu vejo, são várias, e acho que foi um parador que me trouxe isso até, Dulce, porque eu nunca tinha pensado nessa hipótese. Você pode até achar que é o óbvio, anulante, está na cara, mas eu nunca tinha pensado nisso. A relação que tem da nossa ruminação mental intrafísica com a possibilidade da nossa ruminação mental somática extrafísica. Por que que eu falo isso? Porque se a pessoa ela tem dificuldade de superar algumas coisas, desaforo, orgulho, vaidade, por exemplo, você está num trânsito, aí você tomou uma fechada com o carro, você se aborrece com aquilo e fica meia hora, uma hora, um dia, 2 dias, comenta com a esposa, comenta com o vizinho, comenta com o amigo. Aquilo se tornou uma ruminação. Vamos pegar uma hipótese de que você vá dessomar por um assalto, por uma coisa que você considera injusta, algo que te tirou a vida. Se você, no intrafísico, já tinha essa dificuldade de superar esses percalços que a gente falou agora há pouco, provavelmente você vai ficar com essa ruminação do outro lado e vai ficar psicótico, ou seja, parapsicótico. E às vezes você vai procurar vingança, vai procurar algum tipo de reparação e vai, além de perder o seu tempo fazendo uma evolução mais rápida, alguma coisa, você vai ficar com aquilo que a maior parte das consciências que a gente atende em TENEPS, né, atende em campo, ela tem algum tipo de ruminação, ela tem algum tipo de parapsicose, que aquilo é recorrente, uma monoideia, uma fixação. Ela tem uma fixação em algo que está mal resolvido com ela. Por exemplo, pegar aquele filme Ghost Town, que é do dentista que anda, você vê aquele monte de consciências querendo resolver coisas que já ficaram para a vida para trás e ficam procurando alguma maneira de resolver. Elas são fixadas naquilo ali. Então, isso é uma das hipóteses. E a gente pode pegar outras aí. A questão da pessoa está muito recente no extrafísico, ela ter tido uma doença senil no final da vida lá, né, um Alzheimer, né, o AVC, o Alzheimer, que ela nem lucidez ela consegue ter aqui no intrafísico. Como é que ela vai conseguir lucidez logo depois da dessoma? E pelo que existem os relatos aí, o professor Valdo até comenta que o caso do Alzheimer é bem complexo, né? Demora muito tempo. O caso da catatonia, algumas consciências que estão lá... Agora, Jorge, ela perguntou também sobre a questão de como evitar aqui e agora a estagnação evolutiva, autopesquisa em primeiro lugar. Eu falei a patologia, mas aí eu vou falar. Essa questão da ruminação... A pessoa tem que pesquisar isso que você está falando. O quanto eu demoro com algumas coisas para me resolver intraconsciencialmente? Né? O quanto eu descarto rápido aquela condição? Questão entra a resiliência. Da neofobia, do bato pensene. Porque o pessoal às vezes esquece. O extrafísico, ele é uma cópia e um reflexo do que nós fazemos no intrafísico. É aquela história que o nosso amigo aqui estava falando, é o cardio, né? Que quem morre vira santo, né? O cara, não sei o quê. Não tem. O que ele era, naquele momento exato do outro lado, ele vai continuar sendo. Então, se eu me dou a chance de ter perturbações aqui, provavelmente eu vou ter perturbações lá. Então, é melhor eu começar a me resolver, como você disse, Dulce, com autopesquisa, até que ponto
eu tenho, perco a lucidez fácil aqui. Até que ponto eu me deixo perturbar com coisas banais e relativamente simples aqui, eu vou ter o mesmo processo do outro lado. Então é auto-pesquisa, é ver o que me irrita, fazer aquela lista, o que me deixa muito tempo com aquilo ruminando. Ah, aborreceu? Tudo bem, fica 5 minutos, 10 minutos, uma hora que seja. Mas não pode ficar, às vezes, 1 mês, 6 meses, sem falar com a pessoa, com raiva daquilo, cobrando uma pessoa. Isso vai passar para o outro lado. Agora, Jorge, sobre o suicídio. Você poderia falar sobre tantas personalidades importantes cometerem suicídios? Por exemplo, Santos Dumont, que trouxe tantos avanços para a sociedade intrafísica. Você pode comentar sobre o assunto suicídio? É, me parece que não foi a primeira vez que aconteceu isso com ele, né? Existe uma hipótese de ter acontecido já em outras vidas. E eu já tive a oportunidade de atender suicida em Teneps. Eu não sei também que ligação que tem comigo. Muitas vezes, quando eu estava em São Paulo, tem lá a bolsinha de pedidos de Teneps, vinha questão de suicídio, e eu percebi a perturbação da pessoa. O que eu vejo tem a ver também com isso que eu estava falando antes. É um tipo de ruminação depreciativa da pessoa, sem perspectiva. A pessoa se vê, vamos dizer, como uma das piores pessoas do mundo. Falta autoconfiança, autoestima, autoconhecimento. E uma coisa que me ajudou muito aqui, que o professor Valdo falou também, é a questão de pensar como consciência. Se você no dia a dia pensa como consciência, os problemas diminuem muito. Porque você, o suicida normalmente, ele valoriza muito uma coisa, mas ele valoriza no sentido patológico, contrário a ele. Então, se ele tem um problema, ele aumenta demais. Se ele tem uma perda, ele aumenta demais. A autoculpa é muito grande. Ele não encara aquilo como experiência de vida. Ele não encara aquilo como uma sequência natural que está acontecendo com um monte de gente, mas por ele, com ele tudo é potencializado. Se pessoa... Jorge, não, só lembrando, né, que você aqui é uma coisa de conforto verbete. Você colocou o suicídio como último item da antonimologia. Ou seja, o suicida é o extremo oposto da dessoma lúcida. Então, assim, só lembrando, para a gente não esquecer que nosso tempo já esgotou, lembrando aí dentro de tudo que você colocou, que o suicida é a pior condição que a pessoa, a pior opção que a pessoa pode tomar em relação à própria evolução dela. E sem contar que ela não morre, ela acha que ela vai morrer. Exatamente, é o maior engano, ela né? Ela não morre e piora pessoa, tudo. Né? É. Ela não morre, ela vai se deparar com ela mesma numa condição muito pior e vai levar muitos séculos, quem sabe, para poder retomar o trabalho mesmo que tendo ele os atenuantes, né? Aquilo que ela deixou de fazer que ficou para trás, né? Exatamente. Então o caminho é justamente o oposto, é de soma lúcida, é encarar os problemas que vêm na vida, pensar como consciência. Eu estou aqui nessa vida por um período determinado para fazer o que dá para fazer, porque a gente não vai conseguir fazer tudo, né? Não dá, eu penso dessa maneira também, dá o melhor que eu posso, mas dentro da possibilidade, não dá para fazer tudo. E seguir em frente da maneira que puder, sempre olhando para frente, não olhando para baixo, não vendo a parte ruim. Otimismo, né? Vendo uma luz no fim do túnel, nas piores situações, que esses dias no Facebook tem uma frase do professor Valdo, que ele falou assim: coloque isso em qualquer lugar, tudo passará. A frase dele é assim: tudo passará. Se você está bem, passará. Se você está mal, passará. Tudo passará. Ou seja, aquele momento, se a pessoa está pensando nisso, ela tem que pensar que aquilo também vai passar. Se existe muita euforia, também vai passar. Então a vida, ela é altos e baixos, né? Constantemente. Ok. Pessoal, a gente agradece. O Mário Quintana, eu passarinho. Eu passarinho. Todos passarão, eu passarinho. Pessoal, a gente recebeu aqui um pedido de Teneps. Já vamos providenciar, distribuir aqui, tá bem? E para atender aqui ao nosso doente. Agora a gente agradece demais a presença de vocês, participação de todos, né? E aguardamos os próximos, professor Jorge, que não haja um prazo tão delongado, não é verdade?
Você pode continuar fazendo assistência antes, durante e depois da escrita e a defesa do verbete, tá certo? Muito obrigada, obrigada a todos. Vamos aos nossos anúncios estatísticos. Obrigada. Na tertúlia de hoje, nós tivemos 15 assinaturas no livro de presença, 9 perguntas presenciais e 27 perguntas online. Hoje nós teremos 4 recados. Então, primeiro, a Rosa Ramalho vai falar sobre o curso em AD Conscienciograma Sem Drama. Depois, Viviane Ribeiro, acoplamentário. Em seguida, a Marta Ramiro, segunda semana para a científica da Conscienciologia. E, por fim, a Marta Brito vai falar sobre o curso Cátaros. Boa tarde para todos. Então, eu estou falando sobre o curso de EAD 6, que vai acontecer na Conscius. Chama-se Conscienciograma Sem Drama. As inscrições estão abertas no site da Conscius. E as aulas acontecem aos domingos, de 19 às 21 horas, no horário de Brasília. O início das aulas serão no dia 3/5/2015, ou seja, 3 de maio de 2015. Aguardamos a presença de vocês e os interessados que estejam em fazer um curso. Obrigada. Boa tarde a todos. Em nome do CAEC, convidamos aos interessados para o curso Acoplamentarium. Ele ocorrerá dias 1º, 2 e 3 de maio e o tema será desperticidade, com os epicons Tony Muscoff, Leonardo Firmato e Miriam Sanches. Quem tiver querendo saber mais informações, pode ligar no 45-3525-2652 no CAEC ou mandar um e-mail, caec@caec.org. Obrigada. Boa tarde a todos. Nós queremos convidar você, que já conhece a Conscienciologia, para participar da segunda semana paracientífica da Conscienciologia, que vai acontecer no período de 13 a 19 de julho. Nós vamos ter várias atividades, dentre elas, um workshop sobre liderança paracientífica. Nós vamos ter também encontro dos colégios invisíveis. E para aquele seu amigo ou seu conhecido que não conhece a Conscienciologia ainda, mas tem o título de doutorado, mestrado, você poderá convidá-lo para participar do primeiro colóquio Interparadigmas, que finaliza a segunda semana paracientífica da Conscienciologia. Nós vamos ter vários pesquisadores, inclusive internacionais. Dentre eles, o casal Vicente Dresino e Susana Gisela. Eles vão falar sobre reflexões epistemológicas e metodológicas acerca da investigação em primeira persona. Informações e inscrições, telefone 045-3525-2652. Repetindo o telefone, 045-3525-2652. Aguardamos a sua presença. Boa tarde. O próximo domingo, dia 19, será ministrado pelo professor João Ricardo o curso Cátaros, na sede da CIP, no Polo Discernimento. Tópicos que serão abordados: contexto histórico da Europa na Baixa Idade Média, geopolítica do Languedoc, bases do catarismo, cruzadas e a Inquisição, influências do pensamento cátaro. Mais informações pelo e-mail acip@acip.com. ou pelo telefone 45-2102-1421. Obrigada. Para amanhã nós teremos o verbete para reeducador autoparapsíquico da especialidade interreeducaciologia. A verbetógrafa será a professora Malu Balona. Aguardamos a todos a estar presente amanhã e encaminhar as suas perguntas online. Obrigada.